Gravar. Eu peço licença a todos para gravar, já está sendo transmitido e gravado também no canal do Nuclean, né? A gente teve um problema com o canal do Poet, né, do programa de pós-graduação em tradução da Universidade Federal do Ceará, e aí a gente fez uma transição de emergência para o canal do Nuclean da Universidade Regional do Cariri, da URCA, né, que é a universidade da qual eu sou professor. Então, eu gostaria de dar boa noite a todos, agradecer a todos pela presença aqui no Meet e aqueles que vão, né, assistir depois aí a transmissão. Obrigado pela atenção. Eu espero conseguir apresentar o programa para vocês, né, o contexto virtual do Teletandem, de forma que isso seja interessante para vocês e que esclareça algumas dúvidas e atraia pessoas para os programas, não só aqui da URCA, Unespar, UFC, mas também os outros que são espalhados em diversas instituições do Brasil, né? Então, eu peço licença para apresentar um PowerPoint, porque eu achei que ficou bonitinho e eu acho que ajuda, né? Então, eu vou compartilhar aqui a janela com vocês. Cancelar. Cadê aqui? Essa outra janela, né? Deixa eu apresentar. E compartilhar. Pronto. Eu peço para que, se alguém tiver alguma dúvida e está aqui comigo no Meet, né, para que já faça as perguntas sem problema algum, tá? É só dar um toque se eu estiver falando, porque como eu vou estar transmitindo e fazendo o slide, eu acho que posso não ver caso vocês mandem a mensagem, tá? Então, vão falando comigo, informalmente mesmo, sem problema nenhum, e a gente vai dando início, né? Então, gente, nossa palestra, nossa conversa de hoje é sobre os princípios básicos do Teletandem, tá? Tem algumas siglas aí que eu gostaria de já destacar, né? Essa palestra, ela é parte aí de uma atividade do meu projeto de pós-doutorado que está sendo executado na POET, né? O Programa de Pós-Graduação em Estudos da Tradução da Universidade Federal do Ceará. Mas eu também preciso mencionar que eu sou professor, né, da Universidade Regional do Cariri, aqui no Crato, né, e sou professor permanente do Programa de Pós-Graduação em Letras da Universidade Regional do Cariri. Eu gostaria de agradecer ao Nuclean da URCA, o nosso núcleo de línguas, pela cessão do canal, né, e pelo suporte que o Nuclean sempre dá ao projeto Teletandem, que é parte do Nuclean, hoje dentro do nosso organograma, tá? Então, meu nome é Guilherme Mariano e a gente vai falar um pouquinho de Teletandem, tá? Então, esse sou eu, né? Já me apresentei. Aí eu posso apresentar a nossa equipe. A minha supervisora do projeto de pós-doutorado é a professora Jana Fortier, né? É professora do POET. E quem também está conosco aqui hoje é o professor Fernando Cordeiro, que é coordenador do Teletandem na Unespar. Ok? Esses são os membros da equipe desse projeto que a gente está desenvolvendo. E aí a gente vai falar um pouquinho mais desses projetos laterais que estão atrelados a eles também, né? A nossa parceria URCA-UNESPAR, todas essas relações a gente chega lá. Mas antes de chegar lá, vamos voltar um pouquinho, porque eu vou falar de Teletandem, mas seria interessante mencionar antes de falar de Teletandem o que é Tandem, né? Então, Tandem especificamente é uma metodologia de ensino, né, que ela é sistematizada na Alemanha em 1970,
1963, primeiramente com interagentes alemães e franceses, né, e depois alemães e turcos em 70, e ela vai se ganhando um corpo maior aí na própria Europa na década de 80, né? Mas a diferença essencial entre o tandem e o teletandem é o tele, né? Porque o tele é justamente essa distância que a gente tem, essa transição para o ambiente virtual, enquanto o tandem ele é, em essência, uma situação de aprendizagem, um contexto de aprendizagem que ele é presencial, né? Ele acontece in loco com as pessoas fisicamente presentes. E aí isso é interessante porque surgiu na Europa. Eu acho que é importante a gente mencionar isso, né? Porque as fronteiras são curtas, né? As distâncias são pequenas na Europa. É igual você tá em São Paulo, vou ali para Minas, né? Não é a mesma distância da gente estar aqui no Brasil e vai para Europa, né? Que são distâncias. A gente vive num país continental que é enorme. Então, é fácil que isso tenha surgido, assim, fácil, não, mas não é tão surpreendente que isso tenha surgido num país com idiomas muito diversos, né, e distâncias muito curtas entre si. Então, essa possibilidade de contato com a língua estrangeira presencial, né, que é a base do tandem e do teletandem, desculpa, contato com um estrangeiro de forma real, que é a base do tandem e do teletandem, ela surge presencialmente na Alemanha. E o termo, especificamente tandem, ele é famoso pela bicicletinha, né? Que a gente vê em filmes aí de comédia romântica, às vezes, né? Essa bicicletinha do casal que pedala junto, mas que já está centrada aí numa base do teletandem, né? Que é a base do tandem também, que é essa cooperação do par, a gente precisa do parceiro para desenvolver a atividade, e o parceiro precisa da gente para desenvolver a atividade. Uma particularidade que é importante apontar do tandem, no entanto, que é diferente do teletandem que a gente desenvolve hoje, é que o tandem, quando ele surge em 60, obviamente depois ele se modifica, mas quando ele surge em 60, ele está fortemente atrelado ao que a gente vai chamar de método audiolingual. Oi. É, o pessoal do YouTube tá pedindo para aumentar um pouquinho mais o som, que tá baixo. O meu som? Sim. Deixa eu aproximar o microfone da boca e ver se melhora. Melhorou? Vou perguntar aqui. Porque eu acho que ele está no máximo o som do microfone. Deixa eu verificar aqui o volume do microfone. E agora, melhora, piora? Não, acho que não está resolvendo. Verifica, por favor, bem. Se deu certo ou não. Ainda Se estão deu falando que certo. ainda está um pouco baixo. Será que é um problema do. Calma aí. Ah, pera aí. Vê se melhora. Melhora agora? Só para continuar um pouco, viu? Ah, era o som do meu desktop então, que é o problema. É o som que passa pela transmissão do OBS. Aí eu precisava ouvir. Melhorou. Beleza. Melhorou. Perfeito, então. Bora lá.
Peço desculpas, gente, eu não tinha levado isso em consideração. Cadê aqui? Voltando então, eu estava falando do tandem colaborativo, né? Presencial. Então, o primeiro princípio que surge aí, essencialmente, da parceria é essa reciprocidade necessária para que o programa se desenvolva, né? No próprio tandem. E a particularidade interessante de metodologia diversa do que a gente utiliza é que o tandem, quando ele surge em 60, ele está atrelado a um método audiolingual, né? Aquele da construção de frases prontas, e a gente que evita o uso da tradução a qualquer custo, né? E que, apesar de ter uns méritos do emprego de situações pseudo-autênticas, né, a gente já superou em muito o método audiolingual, e a gente, inclusive, vai voltar na contramão em alguns casos, particularmente na UFC, com estratégias específicas de tradução. Então, a gente vai se diferenciar um pouco disso, né? Mas então, o Tandem, ele é um programa que ele surge já aí, ó, em 63 de forma sistematizada. Então, não é um método. É um método com tradição de desenvolvimento na Europa, né? Mas o Teletandem, e aí essa ideia da mobilidade virtual, ela tem um grande peso brasileiro, né? O Teletandem, como projeto de ensino institucional, ele surge aqui no Brasil, especificamente na Unesp, né? E aí, uma Unesp muito importante para mim e para o Fernando, que é a nossa, né, a nossa casa de formação, que é a Unesp de São José do Rio Preto, no caso, porque o professor Teles ele estava vinculado, João Antônio Teles, ele era vinculado ao programa de pós-graduação, ao programa de pós-graduação na época, da Unesp de Rio Preto, e também a Unesp de Assis, né, que é aonde o professor João Antônio Teles era vinculado dentro da graduação, né? Então, essas duas Unesps surgem aí como polos, né, na criação do projeto da FAPESP, do professor Antônio Teles, né, Teletandem, Língua Estrangeira para Todos, que tem um forte veio utópico de democratização do acesso ao idioma estrangeiro, né? E aí, o Teletandem especificamente, só vou ler rapidinho para vocês, é um contexto virtual multimodal, telecolaborativo e síncrono, que coloca pares de aprendizes proficientes em diferentes idiomas, de diferentes países, em contato para que um aprenda a língua do outro, né? Então, o que que é interessante dentro do Teletandem? Teletandem não é só uma conversa. O Teletandem conta com as sessões de mediação, um sistema no qual o professor especialista oferece suporte linguístico e pedagógico, né? Você tem um planejamento das atividades. Ele é um programa de ensino, né? Então, quando o professor Teles cria isso em 2005, o professor Teles, ele está dentro, eu falei de um veio tópico, mas é importante ressaltar justamente um contexto, né? Eu falei do contexto da Alemanha. O contexto da Alemanha eram estudantes alemães de que estavam estudando francês e foram fazer intercâmbio na França. Se você está estudando graduação em letras na Unesp de Assis, e você está aprendendo ou italiano, ou francês, ou japonês, ou inglês, ou espanhol, a chance de você fazer um intercâmbio ou encontrar um estrangeiro andando 100 quilômetros, 200 quilômetros, é nula quase, né? É praticamente zero, é dificílimo. Eu acho que deve ser o mesmo para vocês na Unespar. E é o mesmo aqui no Cariri, né? A gente vive uma separação muito grande geográfica dos países falantes de inglês e mesmo espanhol da América Latina, né? Dada a dimensão do nosso país.
E a gente não tem uma facilidade econômica, para se dizer o mínimo, né, de poder fazer intercâmbios. É sempre uma grande luta para as pessoas comuns do Brasil conseguir ir para fora, né? E aí, esse contato real, né, de uso real da língua, ele tem menos chances de acontecer. Dentro do contexto virtual, dentro da internet, as barreiras geográficas, no entanto, desaparecem. Então, o Teletanda, ele é muito interessante nesse sentido, e ele é pioneiro, né? O professor João Antônio Telles, ele é um pioneiro nessa mobilidade virtual e nesse ensino-aprendizagem de idiomas dentro do ambiente virtual aqui no Brasil. Então, isso é muito importante a gente fazer essa contextualização do programa, né? Lembrando a todos que quando surge o Teletanda em 2005, né, que para os nossos alunos, Fernando, é um tempo muito longe, né? A gente estava fazendo graduação e alguns deles estavam aí com 2, 3 anos de idade. Em 2005, o Teletanda, quando ele surge, gente, ele surge ainda sem a videoconferência. Ele surge no chat, né? Dado as limitações tecnológicas. E ele vai avançando com o progresso tecnológico, até chegar hoje, que a gente tem Skype, Zoom, né? Discord. A gente tem uma paulada de tecnologia virtual. A gente tem smartphone que torna isso móvel, né, e não apenas a necessidade de laboratórios, não é a mesma. Então a gente tem essa mudança que é interessante, porque se vocês olharem a foto, né, é uma foto de um laboratório do laboratório de idiomas, né, do laboratório que está lá, o computadorzinho, desktop, tecladinho, né. E a gente tem o laboratório, hein? Hoje o laboratório ele pode ser utilizado, mas você consegue fazer a mesma coisa só utilizando o seu celular, o que é um avanço fenomenal e na nossa época isso não existia, né? Então, vamos entrar dentro do princípio do Teletanda, hein? Para a gente não se alongar tanto. Até aqui, tudo bem? Alguém ficou com alguma dúvida? Deixa eu ver se alguém falou alguma coisa. Cadê você? Perdi meu mouse. Pessoas que querem participar. Ô Fer, quando acontecer isso do som estiver baixo, ou tiver com algum pau, ou alguém estiver querendo entrar, só fala. Eu falei com o pessoal que estava com o som baixo, pedi para entrar. Beleza. Olha só. Se está tudo ok até o momento, a gente avança para o Teletanda. Então, esse Teletanda é importante a gente falar. Estou falando do Teletanda como programa, Teletanda como projeto, Teletanda como contexto, né? O Teletanda é um contexto só, em si. Então, o Teletanda da Unesp, o Teletanda da URCA, o Teletanda da UFC, todos são contextos de aprendizagem. Mas a gente tem um programa de Teletanda na URCA, um programa de Teletanda agora da UFC, um programa de Teletanda da Unesp, né? Que é a institucionalização do Teletanda. E a gente tem projetos de pesquisa do Teletanda, né? Então, às vezes eu falei os três termos e isso causou alguma confusão, tá? Mas só para deixar isso claro, essa variação, eu acho que alguém está querendo entrar aqui no Meet. Várias pessoas. Deixa eu dar permissão a todos. Pronto. E a gente pode ir para os três princípios do Teletanda. Então, o Teles, quando ele escreve, ele organiza e escreve boa parte do livro
Teletandem, um contexto virtual autônomo e colaborativo para aprendizagem de línguas estrangeiras do século XXI, que é o que o pessoal que estuda Teletandem chama de Bíblia Azul, né? Ele já aponta lá os três princípios do Teletandem, né? Que aí que derivam também do Tandem, como autonomia, reciprocidade e separação de idiomas, né? Então a gente tem três pilares aí do Teletandem quando ele começa em 2005, tá? Por que que eu falo em 2005? Porque a gente já vai. Peraí. Cadê meu mouse? Meu mouse tinha sumido. Ali no Meet. A gente já vai ter uma revisão da separação de idiomas hoje e em dia, tá? Mas autonomia e reciprocidade são a base do Teletandem e não existe Teletandem sem autonomia e sem reciprocidade. Então, o que que eu quero dizer com isso? Autonomia, né? O Teletandem, ele depende do aluno de Teletandem, do interagente, do cursista de Teletandem querer fazer Teletandem. Se ele não quiser fazer Teletandem, ele não faz. Em grande parte, isso ainda é mais reforçado pelo fato do Teletandem não funcionar de forma integrada ao currículo. O Teletandem, em grande parte das universidades brasileiras, ele funciona como uma atividade de extensão. Então, você não é obrigado a fazer, você faz porque você quer. Primeiro elemento, né, da autonomia. Segundo elemento da autonomia, os professores não traçam exatamente aquilo que você vai aprender ou exatamente como você vai aprender. Então, é necessário que o aluno que vai fazer Teletandem defina metas próprias de competências que ele deseja adquirir, de competências que ele deseja exercitar. E não só as metas próprias, mas que ele tenha a capacidade de negociar essas metas e os métodos utilizados com o seu parceiro estrangeiro. Né? Então a autonomia ela é central, porque não sou eu, professor, mediador, que vai dizer que o aluno tem que desenvolver a competência X de leitura, que ele tem que sair do Teletandem usando phrasal verbs, que ele tem que sair de um Teletandem com um letramento literário, sim, absurdo. Não, isso é as metas quem define são os estudantes. A gente, enquanto mediador, enquanto organizador do Teletandem, pode colocar algumas questões particulares que nós desejamos desenvolver? Sim. No caso agora, por exemplo. Perdão. Né? Vou dar um exemplo sobre interferência dentro da autonomia. Né? A gente vai fazer um Teletandem literário, a Unesp e a Unespar e a URCA. Então, a gente vai impor que vocês leiam um livro, né? Um conto que seja, um conto da Jair de Arraes, um conto de alguém da Unespar, aí da região da Unespar, né? Mas a gente vai impor a leitura do conto e o conto vai ser um elemento importante para a interação. Ele tem que ser, por exemplo, um dos aspectos da interação. Ele tem que ser parte da interação. Você tem que começar falando dele, pelo menos, e ele tem que guiar a conversação que você vai utilizar. Veja, a gente interferiu na autonomia. Então, a conversação não pode ser só sobre os assuntos que vocês vão querer falar. A gente está interferindo, sim, na autonomia. E isso pode acontecer em determinados níveis, né? Mas, por exemplo, você vai falar só do livro? Não, você vai falar do livro e esgotou o assunto do livro, você pode falar de outro aspecto, a depender de você e do seu parceiro, né? Além disso, a gente quer desenvolver uma competência específica? Sim, de
de letramento literário. No entanto, cabe a participação, a decisão e o método do interagente desenvolver, né, essa ação. Então, o que é interessante do teletanding se você for pensar dentro do princípio pedagógico, né? O teletanding, ele é centrado no interagente, né? Ele é centrado no interagente. Quando a gente vai depois para os métodos de avaliação, né, a gente não vai dar nota ao terminar o teletanding. As avaliações, elas são reflexivas, né? É um questionário, a produção de relatório, a resposta a questionários, elas são avaliações que são diagnósticas, que são formativas, que são avaliações mediadoras, elas não são avaliações somativas, né? A gente não visa dar nota ou fazer uma seleção, não é essa a preocupação do teletanding, né? Então, essa entrada no discente, mas depende do aluno desenvolver as competências que ele quer desenvolver, tá? Tendo isso em vista, além da autonomia, o segundo princípio é a reciprocidade. Esse princípio de reciprocidade, eu ajudo o meu parceiro me ajuda, né? Eu preciso do meu parceiro precisa de mim. Então, vou dar um exemplo, né? Eu quero aprender holandês e eu sou falante de português. E aí, a Iris, minha cunhada, quer aprender português ou quer desenvolver melhor ou praticar o português. Né? Porque ela já fala maravilhosamente bem português, mas assim, se ela quiser desenvolver as competências ou treinar o português, ela quer treinar, né? Então ela precisa de mim para falar o português, eu preciso dela para falar o holandês. Então essa reciprocidade, ela é a base do teletanding. Eu vou ajudar ela a desenvolver as competências que ela quer desenvolver, e ela vai me ajudar a desenvolver as competências que eu quero desenvolver. Né? Então a gente precisa do outro, porque o outro detém aquele grau, né, mais afinado do conhecimento sobre aquele assunto do que a gente. Né? E aí, nesse sentido, quando você observa autonomia e reciprocidade, você já percebe que a base ideológica do teletanding metodológica, ela é vygotskiana. Né? O teletanding está trabalhando aí com o socio-interacionismo e ele está se ancorando dentro, necessariamente, na teoria do Vygotsky de Andaime, né? Que a gente precisa do outro para alcançar aquele grau, para romper essa distância da aprendizagem. E que a gente consegue isso na troca, né? São as trocas sociais, são as trocas de ensino-aprendizagem que a gente vai desenvolver, tá? Tendo isso em vista, né? Esses conceitos são ideais, né? Assim, às vezes a reciprocidade ela não é recíproca, né? Às vezes os esforços que você está dedicando na interação não estão sendo correspondidos e isso pode vir a acontecer. É extremamente frustrante, mas isso acontece em qualquer atividade humana, né? A gente chama de interações falhas, né? A gente teve um fracasso nessa interação, o parceiro não respondeu, o parceiro não deu certo, a parceria não deu certo, falhou, né? Isso é uma possibilidade, isso pode ocorrer por diversos motivos, né? Por questões pessoais, interpessoais, por elementos externos, pela pandemia do coronavírus que aconteceu agora, né? Então a gente teve vários níveis de problemas que podem acontecer, né? Então, a minha dica para todo mundo quando isso acontecer é fale com o mediador, né? No WhatsApp, no e-mail, na sessão de mediação, converse, informe, que isso vai ser. Esses são os espaços para a gente trabalhar também as falhas, né, das interações e tentar corrigir, reparar, fazer troca de parceria,
né? A gente tenta trocar o parceiro, melhorar a situação nesses momentos. Mas idealmente a gente trabalha com reciprocidade, autonomia de formas muito bem, né? Quando funciona é muito bacana o teletrabalho, tá? E aí o terceiro princípio, que é o que está em maior contestação hoje, né? Que é o princípio da separação de idiomas. Quando você pega o texto do Teles, que surge em 2005, ali 2006, e até em 2009 essa ideia se mantém, né, que é, na outra edição. Você tem uma defesa muito forte da separação de idiomas. Então, é hora de falar inglês, é hora de falar inglês, é hora de falar português, é hora de falar português. Vou explicar isso melhor. Como funciona uma sessão de teletanding? A sessão de teletanding, ela em geral demora 1 hora, né? Aí com um intervalo de 10 minutos, mais ou menos, para tomar uma água, tomar um café, né? Isso aí. Então, 1 hora e 10 que seja. Então, você começa, você faz meia hora de uma língua, a sessão clássica de teletanding. Então, a gente começa hoje falando em português, né? E a gente fala meia hora em português. E aí, 10 minutos a gente descansa, vai tomar um café, sai do computador, vai ver a família, vai ver que existe céu, né? Volta depois e fala inglês. Então, essa é a sessão clássica do teletanding. Só que aí, se fala português, fala só português. Se fala inglês, fala só inglês, né? Então, isso se baseia dentro dessa perspectiva de separação, das línguas para concentrar os esforços comunicativos no idioma, para exercitar aí estratégias de tentar pensar em língua inglesa, em se comunicar imediatamente no idioma-alvo, né? Por que que isso está sendo revisto? Porque a gente tem outras experiências de teletanding acontecendo hoje que são, aliás, contrárias, né, à separação de idiomas. A gente teve uma experiência que foi relatada no último evento que chama, como é que é? Virtual Exchange, eu esqueci o nome, IVAC, né? International Virtual Exchange. No IVAC no começo desse ano, no final do ano passado, teve uma professora que está desenvolvendo um teletanding, que ela está desenvolvendo um teletanding com intercompreensão. Ou seja, ela tem alunos que falam português e que não falam o outro idioma, né? Eles não estão num nível intermediário, eles não estão num nível de compreensão completa de outro idioma, mas ela está fazendo um teletanding com alunos de espanhol também. Então, pega os nossos alunos brasileiros e os alunos de uma escola aqui na América Latina e coloca eles para fazer a interação. Os alunos de espanhol falando, os alunos latino-americanos falando espanhol, os alunos brasileiros falando português, e eles vão se entendendo, né? Então ela trabalha com esse conceito de intercompreensão. Veja, não tem separação nenhuma de idiomas, né? É outro conceito que está em jogo e é teletanding, né? Que está sendo desenvolvido, porque está sendo desenvolvido com reciprocidade, está sendo desenvolvido com autonomia, está sendo desenvolvido com planejamento sistematizado, né? Mas isso já é o completo oposto, né, do que a separação de idiomas previa. E mesmo em níveis mais fracos, né, isso já está questionado, né, da gente utilizar o português no meio da conversa de inglês para esclarecimento, para checagem, verificação, né? E algumas coisas que a gente vai propor dentro do teletanding da UFC, mesmo agora estratégias conscientes de tradução, né? E uma reflexão sobre o uso consciente da língua mãe como suporte para o desenvolvimento das competências na língua estrangeira, né? Então, aí a gente entra dentro de uma problematização desse terceiro princípio, mas que já está até no nível da intercompreensão hoje, né? Então eu sigo para frente. Alguém tem alguma dúvida específica aqui que gostaria de esclarecer? Deu para tomar uma água. Se tem alguma coisa escrita aqui. Permitir todos. Ok. Então a gente segue, né?
Então, esse gráfico é o gráfico da professora Ludmilla. Inclusive, eu deveria ter mencionado ela no começo, né, fazendo um agradecimento já à professora Ludmilla, que é quem trouxe o programa para a Urca, né? Sem a professora Ludmilla não haveria o Teletando em Urca. Então, fazer esse agradecimento para ela e lembrar da participação da professora no projeto, desde o seu início, aí em 2018, né? E que continua colaborando e ajudando a gente. E esse gráfico é da professora Ludmilla, né? Então, a professora Ludmilla vai separar aí, dividir em três partes, né? Pensando o que envolve o contexto Teletubbies. E aí ela separa os atores, né, as pessoas, o material humano do Teletubbies como o que ela o centro, né, do programa. Então, que no programa sem pessoas não existe. E aí, depois dos atores vem as dinâmicas, que são as práticas, né, a formação do contexto, a separação, o pareamento, as interações, né, que possibilitam aí o ensino-aprendizagem de línguas, culturas, idiomas, né, que a gente vai trabalhar. E por último, na borda, a gente pensa nos materiais, né, as ferramentas que vão possibilitar esse contato entre os atores, né? Então, esse é o gráfico que a professora Ludmila elaborou, e eu vou esclarecer um pouquinho. Aí era para ter aqui os atores, tá? Ficou torto, peço desculpa. Quem são os atores, então? Né? Os atores são os interagentes, os mediadores e os pesquisadores. Os interagentes, eles são aqueles que vão fazer a interação. Você é o seu público-alvo do programa. Quem quer desenvolver uma competência ou idiomática, né, de eu vou falar com um estrangeiro em língua inglesa, vou falar com um estrangeiro em espanhol, ou eu vou falar agora na nossa no nosso Teletubbies nacional, né, com um colega de uma região distante sobre literatura. Né? Então, os interagentes são aqueles que vão fazer o teletanding, né? Eles vão desenvolver o vão são o alvo do curso. Os mediadores, eles são aqueles que atuam mediando esse processo, né? Então, quem vai fazer uma sessão de orientação, dizendo como vai começar, dividir, né, o número de interações, a gente vai ter 4, 6, 8 interações, quantas interações vão ser? Quais tópicos a gente pode abordar, né? Ou vai separar, vai guiar mais ou guiar menos, os interagentes, vai limitar a autonomia, vai deixar a autonomia mais livre. Então, os mediadores tomam essas decisões de organização do curso, né? E eles acompanham o processo evolutivo, né, aí dos interagentes durante o programa. Então, os mediadores, eles acompanham como? Eles mandam mensagem no WhatsApp, lembrando das interações. Eles separam os textos ou dão dicas, né? Quando vocês têm algum problema, vocês recorrem aos mediadores. Ah, ou você teve um choque cultural, ou você teve um problema na mediação. Seu parceiro não está aparecendo, seu parceiro faltou, você vai ter que remarcar. Como isso vai acontecer? Os mediadores tentam justamente fazer o processo de mediar, né? Eles tentam fazer o papel de mediadores, entre você e essa alteridade que você precisa, né? Da qual você necessita. Você precisa desse parceiro, esse parceiro precisa de você, mas às vezes precisa de alguém para ajudar essa parceria a acontecer, e é o mediador, né? E a gente tem os pesquisadores. O Teletandem, ele é um negócio muito interessante para todas as universidades de letras, porque ele gera material de pesquisa, né? O Teletandem, ele funciona dentro do tripé, é pesquisa, ensino e extensão. Porque você veja, ele está voltado para o ensino-aprendizagem, ele não é circunscrito necessariamente aos alunos, então ele pode ser aberto para a comunidade externa, ele pode ser um programa que visa suprir demandas da comunidade externa, então ele pode atuar dentro da extensão.
né? E ele gera dados. Ele gera muitos dados. Por quê? Você tem milhões de pessoas fazendo interações. Então, se você faz a pesquisa, você faz um termo de compromisso, termo de compromisso livre esclarecido. Você submete os seus questionários, né? Que você vai passar para eles o projeto dentro do comitê de ética. E os atores aí, os interagentes, eles assinam o termo de compromisso, eles cedem os dados dos relatórios, os dados dos questionários para as pesquisas, né? Em alguns casos a gente tem as gravações das interações, né? Quando algumas universidades ou instituições têm mais dinheiro e conseguem usar o Skype, o Zoom, desculpa, ou o Webex, né? E aí, de forma institucional, e aí podem gravar, e tem um banco de dados maravilhoso, né? A gente consegue essas gravações também para análise. E tudo isso gera material de pesquisa, né? Gera material de pesquisa no processo de interação, gera material de pesquisa sobre métodos de avaliação, sobre que tipos de eventos, né, acontecem durante um teletando em relação à cultura, em relação a gênero, em relação a mil coisas, né? A gente vai ter aí uma possibilidade de desenvolvimento de pesquisa do teletando que é muito ampla. Então, o teletando é muito bom para a universidade nesse sentido. Ele é um programa que ele fomenta o tripé da universidade, né? E aí, os atores, o professor pesquisador vai entrar dentro disso, né? Porque ele vai estar junto aí. É interessante para os professores universitários fomentarem o teletandem, porque isso também contribui para o desenvolvimento da pesquisa da universidade, além do desenvolvimento do material humano, né? Que aí a gente não precisa nem falar. Então, e o público, né? Quem são esses atores? São professores, são servidores, são os alunos, são a comunidade externa, é todo mundo. Né? Sempre que eu abro o Teletanda na URCA, eu dou prioridade para o público interno da universidade? Dou para os professores, servidores e alunos. Mas é aberto para todo mundo. Né? Então, se eu tenho 10 vagas, essas 10 vagas não foram preenchidas pelos alunos da URCA, ela está aberta para a comunidade externa. Está, né? Aberta para todo mundo entrar. O aluno da letras, né, o que está aprendendo o idioma, vai ter prioridade por uma questão. O programa é da URCA, o aluno está dentro de um contexto que ele vai precisar desenvolver essa competência. Mas tirando isso, não tem, não tem separação, tá? As dinâmicas, né? Como que ocorre a organização do teletanding? A gente tem aí necessidade do o estabelecimento de convênios ou parcerias, né? O convênio é o termo mais formal, né? Convênio é quando uma instituição forma um acordo formal, um acordo legal com outra instituição em cooperação, né? Então, a Universidade de Perugia formou um convênio de internacionalização com a Unesp de Assis, né? Isso está documentado, né? Então, é um convênio que prevê mobilidade, é um convênio que prevê que eles vão adequar ali equivalências de grades curriculares, que prevê colaboração em pesquisa, é um convênio, né? Ou a gente tem parcerias informais, né? Eu conheço um professor em Georgetown, eu conheço um professor em Tulane, eu conheço uma professora na Universidade X ou Y, etc. E ela tem uma turma de teletanding, eu tenho uma turma de teletanding, e a gente faz o teletanding. Sem isso, tá? De forma alguma registrado ou estabelecido dentro do registro institucional, né? Tanto da universidade dela quanto da minha. E grande parte do teletanding ocorre sem convênios, tá, gente? Porque o trâmite jurídico e burocrático é muito difícil. E as pessoas desistem, da tentativa do convênio. E se foca mais dentro dessa relação interpessoal, tá? Mas primeiro você tem que ter o contato, né? Você tem que ter o contatinho para você ligar e estabelecer aí as parcerias. Depois que você tem
o estabelecimento dessas parcerias iniciais, né, você precisa ter as orientações e as mediações. A sessão de orientação, a sessão de mediação, né, elas são aí parte concreta do teletandem para que ele ocorra. Então, a gente precisa estabelecer os princípios iniciais das interações, os objetivos iniciais da turma, né, nosso cronograma de interações, nossos objetivos de aprendizagem, as definições dos relatórios, questionário inicial de avaliação, diagnóstica, questionário, né, depois final da avaliação diagnóstica. Então, isso é uma sistematização do ensino. As interações em si, né, que são o centro do teletandem, você é aluno e o outro aluno trocando o conhecimento que cada um tem, né, se ajudando mutuamente. E aí, uma questão essencial para o teletandem continuar nas universidades é a constante formação e manutenção de mediadores, né? E aí, esses mediadores, eles vêm da onde? Eles surgem do ar? Não, esses mediadores são ex-alunos que fizeram interações, né, e que se gostaram do programa, né, têm uma identificação com o programa e se formam aí mediadores em cursos de mediação mais especificados, que viram pesquisadores de teletandem, e o programa ele se autossustenta dentro dessa dinâmica, tá? E aí os nossos materiais, que são os últimos elementos. A gente trabalha com três elementos em essência, né? O software, o periférico e a máquina, né? Que é o software? É o que programa eu estou usando para fazer a videoconferência, né? Para encontrar o outro, né? Hoje em dia os mais comuns são o Meet, aqui no Ceará especificamente é o programa institucionalizado, né? Os mais caros, mas melhores, a gente tem o Webex e o Zoom, que são muito bons. A gente já usei o Skype para fazer teletandem e achei que funciona perfeitamente. Para meu uso pessoal, por exemplo, eu uso o Discord quando eu faço videoconferências e eu gosto muito do programa. Então, vai variar de instituição, vai variar de como isso está atrelado às práticas institucionais, né? Dentro da URCA, a gente vai usar o Meet porque é o programa que vem sendo usado institucionalmente pela CCTS, pela URCA, né, e pela UES nas videoconferências. Alguém falou alguma coisa? Oi, fui eu, Guilherme Oi! Diana. Boa noite. Boa noite. Só para lembrar que aqui está começando a ficar comum o Teams. Ah, é? Nas empresas está ficando cada vez mais comum, que é Microsoft, né? Muitas empresas trabalham com toda plataforma inteiramente Microsoft. O Teams, eu vi que o sistema público judiciário de São José dos Campos, que é a minha cidade, está utilizando. Então, os atendimentos dos cartórios estão sendo feitos pelo Teams. Os tradutores juramentados aqui do Ceará também agora já vão trabalhar pelo Teams, na parte de interpretação online de conferências e as cerimônias de toda sorte nos cartórios. Entendi. Eu usei uma vez só. Eu não tô nem falando dele porque eu não conheço, mas é uma outra, e vão surgir outros, né? Assim, os softwares vão mudando e aí cada hora a gente vai ter um que a gente ou prefere ou é melhor por outras escolhas. Então, eu falo que a gente vai usar, eu falo no sentido eu quando eu for fazer mediações, porque aí eu uso dentro do e-mail institucional, né? Mas as interações, quando forem organizadas por mim, elas podem ocorrer no, em geral, eu deixo
os meus interagentes conversarem com o parceiro e escolherem qual programa eles acham melhor, mais confortável para eles realizarem a conversação. Até o WhatsApp poderia ser, a gente vai fazer uma videochamada no WhatsApp, vai fazer uma videochamada, né, em outros aparelhos que são mais confortáveis, isso não tem problema nenhum, tá, gente? Isso aí é mais em relação às escolhas que a gente tem, né? Se eu pudesse, eu estaria usando o Zoom ou o Webex, mas eu não posso. Então, a gente está assim. As máquinas, gente, são os aparelhos computacionais que vocês têm, né? Eu estou fazendo essa transmissão de um desktop, tá? Mas a gente poderia fazer a interação tanto aqui do desktop, poderia estar usando o meu celular, poderia estar usando um tablet, poderia estar usando um notebook, né? Ou outras ferramentas aí que podem vir a aparecer de videoconferência, né? Não sei em que grau tá os óculos, os relógios e essas coisas assim, mas em breve a gente vai estar fazendo videoconferência com realidade virtual. Então, essas coisas vão mudando, né? Mas a máquina é o hardware, os programas são o software que a gente está utilizando, e os periféricos são aquilo que a gente conecta a esse hardware para suprir algumas demandas, né? No caso, vocês veem que eu estou utilizando aqui o headset, né? Eu também tenho um outro periférico aqui que é a minha câmera do PS3, que é a câmerazinha que eu uso aqui no desktop. Né? Poderia ser um fone de ouvido do celular, poderia ser uma câmera no meu notebook extra, né? Então os periféricos são aquilo que são na periferia da máquina, tá? Mas eles são os materiais que compõem aí o que a gente usa. Tendo isso em vista, o que é muito legal do teletandem para a universidade? Custa nada, gente, né? Olha, em termos de material, se você for ver orçamentos das universidades, se a gente fosse montar um laboratório, é muito pequeno o valor dentro dos orçamentos das universidades, né? Porque você vai precisar aí de 8 computadores que ou já tenham webcam embutida ou que precisem da webcam, né? E idealmente 8 headsets. Então, assim, são poucas coisas, não é muito que você precisa para fazer, mas ainda ele vai ser mais barato ainda, porque eu não vou ter laboratório. Todo aluno meu tem um celular. Se todo aluno meu tem um celular, ou a grande maioria dos meus alunos tem um celular, todo mundo pode fazer teletando, né? Então vejam bem, a gente consegue. Qual que é o custo disso? É nulo, né? Eu preciso ter internet só. Por que que eu falo que o custo é muito baixo? Porque pensem se a gente fosse fazer tandem presencial. O gasto que seria de mobilidade, né? A gente vai fazer, ó, vamos fazer um tandem na Holanda. Quanto que a gente vai gastar de passagem para uma turma aí de 20 alunos? É caríssimo, né? E aí, passagem, estadia, alimentação, né? É muito caro para fazer a mobilidade. Então, o teletandem ele supre isso, né? Nesse sentido que que a gente pondera aí, que o teletandem é internacionalização em casa, né? Olha, a gente consegue fazer internacionalização sem gastar dinheiro, né? A gente pega aí as teorias de internacionalização, o DeWitt, o Knight, né, que estão falando da necessidade de um planejamento da internacionalização, de uma internacionalização que ela não seja feita por fazer, né, mas que seja feita pensando um objetivo específico da internacionalização. E o teletandem ele possibilita essa mobilidade, esse contato com a alteridade que vai aí, quando a internacionalização é bem feita. Quando a gente pensa que qual é o nosso objetivo? Nosso objetivo é formar alunos que sejam mais capacitados culturalmente a lidar com a diferença, que sejam adaptados a lidar com outros idiomas, que consigam entender outras culturas e consigam transitar entre elas muito bem.
né? Então, a internacionalização entra dentro desse princípio, né? Ela não é só para a gente ter mais artigo publicado e ter maior nota na universidade, né? Dentro aí, vamos competir USP, UNESP, Unicamp para ver quem que, né? Não. A internacionalização tem um princípio guiado. Olha, a gente quer formar pessoas de uma certa maneira. E isso acontece com o contato com o diferente, né? Isso é enriquecido pelo contato com a diferença. E aí a gente, pensando nisso, o Teletrainer propicia isso a um custo muito baixo, né? A gente, ao mesmo tempo, consegue esse contato dessa mobilidade virtual e a gente consegue reforçar, porque é um programa de línguas, né? Reforçar o domínio do idioma, seja o inglês, seja o espanhol, seja o francês, desses alunos, né, que também é uma estratégia de internacionalização em casa, né, que ainda mais fortalece a universidade se forem os servidores também forem fazer, os professores também forem fazer, né? Então isso é um projeto muito forte nesse sentido, né? A mobilidade ganha um destaque. Só para a gente encerrar, que eu estou me adentrando muito, mas eu não tinha falado nisso, né? Essa tabela é da Salomão, da professora Salomão, se eu não me engano. Se eu tiver errado, eu peço desculpa. Eu esqueci de anotar e agora não vou ter tempo de verificar, tá? Mas assim, quais são as modalidades do Teletâmbio? De que forma eles né, ocorrem. Aí a gente tem essas terminologias, né? O Teletunding, ele pode ser institucional. Quando ele é institucional? Quando ele é realizado por uma IES ou uma outra instituição de aprendizagem, uma escola faz um Teletunding, né? Então você tem uma instituição por trás. E aí ele pode ser integrado ou não integrado. Integrado, ele é parte da grade curricular. Não integrado, ele está fora da grade curricular, né? Às vezes ele é um curso de extensão. Ou ele está ocorrendo sem nem mesmo ser registrado como curso de extensão, né? Mas então, integrado está dentro da disciplina. Por exemplo, inglês 1 tem Teletunding, né? Então, como parte da nota desses alunos, como parte do conteúdo do curricular, ele está fazendo Teletunding. Então, está integrado ao currículo, né? E aí pode ser in loco. Que é o in loco? In loco é no laboratório, né? Qual é a vantagem de fazer Teletunding em um laboratório? Quando você vai fazer Teletunding no laboratório, todo mundo junto, no mesmo horário, o mediador está lá. Então, obrigatoriamente, vocês chegam, fazem uma sessão de mediação antes, fazem o Teletunding, terminam o Teletunding, fazem o relatório e a sessão de orientação final, né? Mediação final. Então, você ganha a presença do mediador, você ganha uma sessão constante de mediação no in loco. Qual que é o problema do in loco? Os horários são limitados, o espaço é limitado, exige um laboratório, exige suporte técnico também, né? Coisa que algumas universidades não têm. Vejamos que nós estamos acabando de sair de uma grande greve da URCA, na UFC e aí generalizada das instituições, e uma das grandes demandas é falta de material humano, falta de material infraestrutura, né? Então, o in loco está sendo difícil, gente, assim. Pelo menos na URCA, o que acontece é o Teletunding ubíqui, né? Que é em todo lugar, cada interagente marca com seu parceiro, usa o seu celular e faz, né? Então, em geral, como tem sido o Teletunding que a gente tem na URCA, por exemplo? Ele é institucional, não integrado, ubíquo, tá? O semi-institucional, né? A gente tem uma instituição e o outro interagente não é da instituição, né? Ele pode ser um falante italiano que tenha visto o programa, olha, eu quero fazer Teletunding com vocês também, porque eu quero aprender português. Vocês poderiam me colocar numa turma? Ele não está vinculado a nenhuma instituição, mas ele poderia fazer, né? E ele pode não ser institucional. Olha, eu conheço um outro aluno ou de português que é coreano e está estudando
português e eu quero fazer teletanda em coreano com ele. Então não é institucional, mas pode ocorrer, né? Você pode fazer o teletanda em você e um parceiro. Vocês organizam sessões, a gente vai fazer 8 sessões ou 20 sessões, porque vocês têm todo o tempo, né, de vocês. A gente vai fazer um planejamento do que eu quero aprender, do que você quer aprender, e vai fazer teletanda, né? Então isso é possível. Mas o não institucional, ele necessariamente vai ser ubíque, né? Porque ele vai depender aí, ele é solto, tá? Então, só falar um pouquinho para terminar, né? A gente tem aí os projetos que o projeto central dessa apresentação é o projeto de pós-doutorado no POET, tá? Que é o programa Teletanda na UFC, instauração, formação e análise do projeto piloto, né? Que ocorre com o POET, orientado pela professora Diana, que está aqui. E aí, vinculado ao Teletandem, na UFC, o projeto, a gente vai ter uma parceria aí do Teletandem da UFC com a Universidade de Boston, né, da turma da fisioterapia, que vai ser a parceria em si inicial, né? E os projetos que estão vinculados aí lateralmente a essa pesquisa, né, mas que compõem ela da mesma forma. A gente tem o Teletandem na URCA. Eu tenho um teletanda literário, uma análise dos projetos piloto em vigência ocorrendo hoje com o apoio da PIBIC FUNCAP, né? Agradecimentos à FUNCAP pelas bolsas aí da Maria e do Antônio, que são meus orientandos de iniciação científica. Então, esse projeto está ocorrendo em conjunto, né? Eles vão estar atuando como mediadores junto do projeto da UFC. E o Teletanda Literário Nacional, que é um projeto que a gente vem desenvolvendo, eu e o Fernando, né, aí de fazer mobilidade nacional, né, e a gente vai abrir a turma para a URCA, para a Unespar e para a UFC de um Teletanda de Letramento Literário. Tá? Então, esses são os projetos que estão acontecendo e que são vinculados ao Teletanda. Gente, deixa eu fechar isso aqui. Pronto, voltei para o Meet. Meu mouse ele tem desaparecido quando ele vem para o Meet e eu tô com medo de fechar as coisas sem querer. Gente do céu, cadê você? Deixa eu fechar. Gente, o que que aconteceu com esse mouse que ele sumiu? A setinha sumiu. Eu acho que é o OBS. Eu acho que é o OBS, peraí. Eu acho que o OBS tá ocultar meu mouse. É isso mesmo. O OBS tá ocultando a. Deixa eu abrir a configuração disso. Como que eu vou conseguir navegar nisso agora? Sem ver onde eu estou indo. Aqui. Cadê? Não, não é isso. Tecnologia é assim, na hora que a gente É. mais precisa, ela deixa a gente na mão. É que o OBS, gente, o OBS ele tem uma opção que é ocultar cursor. E eu devo ter selecionado isso sem perceber. E agora, como eu me viro para ver as coisas que o meu cursor sumiu, né? Lá no Canva, ele tem um elemento específico que ele ficava com o. Um elemento bonitinho, né? Então, cadê que é? Apareceu até um relógio aqui que eu não sei como ele veio aparecer. Tá, deixa eu ver se eu consigo fechar. Fechei a transmissão sem querer. Deixa eu fechar o OBS.
Interromper a gravação. Até isso é uma coisa que precisa conversar com.